agora? Então, você agora com os pulos aqui. Bate aí. Ameaça no rosto, não vai querer proteger o rosto. Bati. Não tem três genitais? Tem necessidade de duas mãos, né? Vem para o soco que eu estou com os genitais. Bati, onde que eu vou entrar? Costela lateralmente. Onde? Costela flutuante dele. Você não conta de dor que tem aqui em cima. Entre bati, responde, abri. Só que o quê? Garganta. Mas eu preciso passar da posição para colocar ele numa situação extremamente desagradável. Então, como ele prendeu, responde, um, dois, três. O que mais que eu posso fazer? Agora? Então, mostrando agora com os pulos aqui. Basicamente, ameaça no rosto, não vai querer proteger o rosto. Bati. Não tem três genitais, tem necessidade de duas mãos, né? Vem para o soco que eu estou com os genitais. Bati, onde que eu vou entrar? Costela lateralmente. Onde? Costela flutuante dele. Você não conta de dor que tem aqui em cima. Entre bati, responde, abri. Só que o quê? Garganta. Mas eu preciso passar da posição para colocar ele numa situação extremamente desagradável. Então, como ele prendeu, responde, um, dois, três.